Autorizado, direto a descer. 60 ideal. Autorizado, Ugit. Começou? No 5. Companhia e... Autorizado, descido até 5200 perto. Reporte estabilizado no ILS aqui. 200, voando Ugit, vai reportar estabilizado. 3195. Azul 4987, Centro Brasília, 13555, 1248. 1355, 1248, Azul 4987, 4. 1 minuto e 30, tá atento ao localize também. Ok. Controle Delta Mike, beleza. Vitor Delta Mike, eu controle. O Vitor Delta Mike falou com o plano de grupo de luz de Minópolis para o Prato. Está nesse momento se aproximando da posição metropolitana. A intenção do Vitor Delta Mike é receber um sobrevoo do setor noroeste, metropolitana, e após TGS. Passa o 7. A Vila Forte, que fica já na frente. 1 minuto para a edição. O Vitor Delta Mike. O Vitor Delta Mike está totalmente ininteligível a sua mensagem. Confirmo novamente. Recebe melhor agora para o Vitor Delta Mike? É que 700. 700. Pararam. Controle como recebe agora o Vitor Delta Mike. Vitor Delta Mike 2/2, muito fiado. Sente o Vitor Delta Mike para o 1291? 1700. Vitor Delta Mike, troca para o 1291. Autorizado a live. Controle da live, curva à direita, 1-3-3. Desce para 4-500. Descendo para 4-500. Vitor Delta Mike com o plano de grupo Zulu de Minópolis para o Carlos Prates. Está agora na posição metropolitana. 99. Vai ser um sobrevoo no setor norte de metropolitana. E após gostaria de ser um TGL do Villefort, que fica dentro da CPR. Após isso, o Prates se autorizado pelo controle. Gente, acende 0275, reporte TGL. Reduzir para 4. Responde e reportará para o TGL. 90. Aham. Vitor Delta Mike, como estimar depois no caso para? FAP 10. FAP 10. Do Leão, Papa Delta, unidade descida. Nossa, Papa Delta, autorizado a descida até o nível de voo 090. Para nós. Obrigado, 090. Vou informar, tá? Tá. Foi escrito ao Vitor, está estabilizado, localizado no 3. Escrito Vitor, turno no 8, decimal 0. Vai chamar a torre 118-08, escrito ali, por favor. Vitor Delta Mike, confirme. Marcão 07, informa que tem um tráfego que apareceu aqui na repetidora radar, que é um helicóptero, não está na minha escuta, ele está ali próximo da região ali do Serra Whisky Alpha Hotel. Estava mais ou menos na sua pro, mas estava a baixa altitude. Fica atento, por gentileza, ele não está na nossa escuta. Próxima descida é 4500, certo? 4500, 6.5, 500 pés por minuto, 99. Para fazer a fania, tá? Beleza. Na Taxi Eco e chame só um desenho desse momento. Eco, 500 pés. Torre Belo Horizonte, bom dia, o Papa Tango, Whisky Vitor Vitor. Recife de Serra, reautorização, livre via Foxtrot. Via Foxtrot, chame só um desenho no meio. Foxtrot, desenho no meio, Recife de Serra. Whisky Vitor Vitor, bom dia, reporte na final normal. Reportará na final normal, Vitor. Marcão 07, Travessa Santa Luzia, chame o controle em 2900. Travessa Santa Luzia, 1291, obrigado, até o retorno, Marcão 07. Pouca direita. Corre boa, o Juliette Vitor Bravo no ponto para dar. Boa, mantém a posição, o Juliette Vitor Bravo. 4500 restrito. 3.5, esperar 2. Ok. Beleza. Papa Romeo Alfa Serra Whisky, vento 100 graus, 12 nós, a decolagem autorizada. Decolagem autorizada, Alfa Serra Whisky. Aí. Um pouquinho mais à direita. Dobrar Valério, mantém. A linha de mantém, Juliette, dobrar. Ah, tá. Ele tá um pouco defasado com a onda aqui. Com a onda aqui? É.
5. Papa Romeu, tratando Fox, Torre Belo Horizonte. Tom 33. 33. Um pouco mais de motor. Beleza, 10 para MDA. O Alfa Serra Whisky. É 3.300 pés, 3.2 MDA. Um Robson 4.4, eu acho que é uma asa rotativa, não sei se é um Robson 4.4, mas eu sei que é uma asa rotativa. Ele está na lateral esquerda da aproximação, mais ou menos uma milha do senhor, e não está na nossa comunicação ainda. Alfa Serra Whisky, fique atento. Lane, a gente vai ficar atento, está aguardando transferência. 10 para MDA. Informo que está mais ou menos agora de 10 para 11 horas do céu, está 2.900, mais ou menos uma milha da decolagem. Sim, gente, Alfa Serra Whisky. Oi. Captou. Velocidade está boa, razão boa. E aí? MDA de? 3.300. Lap 20. Ainda não. Vamos dar na finalzinha? Ah, não, a gente não consegue manter os 90 nós. Ok. Parro meu hotel, Tango Foxtrot, a Torre Belo Horizonte. Ok. A porra meu Juliette Vitor Bravo, decolagem autorizada. Sento uma curvinha direita pro 133. Traga decolizada, Juliette Vitor Bravo. Torre Belo Horizonte, boa tarde, bom dia, o Papa Romeu, hotel Tango Fox. Mantém sobrevoo em Santa Luzia, solicita a proa do ponto médio da Pampulha para o cruzamento para Nova Lima. Está presente, ponto médio, hotel Tango Fox, troca o radar para o mínimo. Aguarde instruções para o cruzamento. Dá pre... Minimus, Brother Inside. Aguardar a Fiat Side Cruiser. Pants. Lane Lights On. Pista no 3, o ajuste no 025, vento uma centena, 121. Pants está livre, toque arremetida, posso prossegar os pratos, Luiz que vitor vindo. Lap 20, Lane Lights On, pode chamar agora o controle decimal 1, 19 decimal 1. 19 ou não? Ó, o Tantan está aqui na vertical da Cristiano Machado com a anel rodoviário. Condições de cruzar de imediato? Não, negativo, senhor. Tem uma aeronave que acabou de decolar, vai passar perto do senhor agora. Acabou de decolar o instrumento. Aguarde e prossiga para o ponto médio da pista, por favor. Vai prosseguir para o ponto médio. Pode sair do arco branco, tá? O Papa Romeu Juliette Vitor Bravo decolou os 3.0. Chame o controle agora, 119, decimal 1, bom voo. Aí. O hotel Tango Fox está autorizado para presente cruzamento. Vou seguir com o Pro
da rodoviária. Não sei. Mas botou um fogo, tem cheiro de galera. É isso.